Estamos aqui numa reportagem. Mais um brasileiro incendiou a nossa mata. Pode ficar com as imagens a seguir. Pode botar, galera do replay. Como vocês podem ver, ele foi e jogou. Isso provocou um incêndio. Como vocês podem ver na imagem a seguir, o flagrante era um alienígena. Sim, um alienígena que veio para o nosso planeta. Vou falar um pouco sobre isso, Marilda Santos. Agora eu vou passar para Marilda Santos e ela vai falar com todo mundo sobre esse caso. Eu sou a Marilda Santos e vou falar sobre esse caso. Esse flagrante foi muito flagrante para botar fogo na nossa terra. E agora vamos gravar esse flagrante, a cara dele, para vocês verem como o flagrante é. E graças a essa vizinha que vai entrar agora em reportagem com a gente, vai explicar sobre o caso, porque ela filmou tudo. Mostre as imagens a seguir, por favor. Ali, Solange, olha o fogo, Solange. Ali o infraglante. Como vocês podem ver, a moto já está pegando fogo. Olha, chamem os bombeiros, muito rápido. Ali o flagrante. Ali, ó, Solange, olha, Solange. Com as imagens a seguir já postadas, vamos com o flagrante. Filme a cara dele e fale o procedimento. Passar para Eunice falar mais algumas coisas. Obrigada, Eunice. E chegamos a mais uma reportagem. Vocês viram a vizinha que salvou as nossas vidas para filmar o flagrante. O flagrante já foi para a cadeia. Era um incêndio florestal muito grande. Fique com as imagens do flagrante a seguir. O processo desse incêndio, vamos verificar o que causou. A gente já sabe o que causou, é o bendito! Mas a gente vai interrogar ele. Agora fiquem com as imagens do interrogatório. Já falei que não fui eu! Para de apontar câmera pra mim, coisa pra mim, não fui eu! Foi flagrante, eu sou verde! Não é eu já tô falando. Foi flagrante, já fugiu, não foi eu. Ele é rosa, eu sou verde, tá pra ver não? Agora eu vou ter que pagar uma multa que nem é minha. Até a próxima no canal da 7. Reportagem, vai aparecer um filme e depois a gente voltamos com o canal da 7.